Boa noite, senhora presidente, nobres colegas vereadores, auditório presente, ouvinte da Serra Dourada, FM 91.5, Capivari FM. Quero aqui mandar um abraço para todos os ouvintes, principalmente do nosso quatro cantos do nosso município. Aquele que nesse momento está com seu radinho ligado, é aqui ouvindo a fala do seu representante. Quero aqui, nobres colegas, começar minha fala com cobranças. Cobranças essas daquele cidadão que paga sua taxa, que paga seus impostos, tem o direito de cobrar. E, chegando nesse momento, o mês festejo de São João, o pessoal da zona rural está preocupado a respeito de troca de lâmpada. Tem pessoas aí que estão com 4, 5 meses, outros têm quase um ano, fazendo cobrança à prefeitura e sem nenhum resultado. O dinheiro que é cobrado de cada um das pessoas que paga a luz, esse dinheiro é reembolsado à prefeitura. E quando essas cobranças vêm, é porque eles já pagaram. Espero aqui, nobres colegas, senhora presidente, que não só o vereador Adenor faça essa cobrança, todos nós. Outra cobrança aqui é aqui o loteamento Milton Cardoso, está abandonado. As pessoas que têm seus imóveis estão cobrando o empenho da prefeitura. A nós, representante, aqui, eu, aqui está o vereador Isaac, que é testemunha, que também foi cobrado a respeito da sujeira que está ali no loteamento Milton Cardoso. Espero que tanto dinheiro que é gasto aqui com essa empresa de limpeza pública dê mais atenção ao povo de Macajuba. Nossa cidade está entregas barata. O Parque Ramalho Sampaio, que é um dos destaques aqui da região, está abandonado. Peço até aos nobres colegas para, a partir da manhã, fazer uma visita àquele parque, que é um cartão postal da nossa cidade, onde é de conhecimento de todos, uma academia de saúde, que foi uma emenda do ex-deputado Lúcio Vieira, com tantos esforços que foi feito para se conseguir, onde aqui tantas senhoras aqui faziam suas atividades e acabou com isso. Espero que nós, como representantes, vamos se preocupar com os patrimônios do nosso município. Outra coisa que me deixo aqui, vereadores, é a demora dessa reforma da Secretaria de Saúde. Eu acho que não é mais uma reforma, é uma maneira de estar atendendo alguém com aluguel. O superfaturamento dessa reforma foi quase há mais de 6 meses. Outra coisa que nos chama a atenção também é dessa outra obra aqui do mercado. Já foi pago quase 2 milhões, está aí, meu senhor.
Se a gente fazer um levantamento, fazer as medições aqui das quadras cobertas do nosso município, não chega nem a metade. É um dinheiro que a gente sabe que está entrando pelo ralo. Eu quero aqui, senhores, vou falar aqui agora a respeito do secretário de obra. O secretário de obra está ganhando dinheiro sem fazer nada. Agora, vereador Alves, ele mudou a profissão. Não é mais secretário de obra, é criador de patim, é criador de pato. É uma vergonha para nosso município ter um secretário de obra que só está pegando dinheiro e esqueceu do cargo que ele assume no nosso município. Quero aqui desejar a todos um fim de semana com muita paz e que Deus nos possa nos aguardar e nos proteger com sua mão santa. Boa noite a todos e que Deus nos acompanhe.